Nós lá atrás vínhamos, fazíamos nossa machamba, depois queimávamos aquela machamba e a produção seria, era menor. E assim como a FAO já nos apareceu, instruiu-nos como fazermos a atividade do campo, quando fizemos chachas da machamba, então fizemos canteiros e cobrimos aquela machamba para que uma proteção do solo. E fizemos uma consolidação sobre as culturas. Na machamba temos milho, temos bananeiras, temos ananaseiras, temos eucalipto, temos cajueiros e também temos também limão, limoeiro que está na machamba. Com essa atividade temos uma vantagem do que anteriormente, porque a produção é maior, e agradecemos a FAO que nos também não nos separa deste momento sobre as nossas atividades, e louvamos que a atividade que a FAO fez para o grupo de Namahala tem uma vantagem para os camponeses de Namahala. Tanto lá na comunidade também é executado o mesmo serviço e as queimadas são baixas e bem controlado o fogo, para não queimar a machamba, e a agricultura e as culturas foram de uma vantagem. FAO!